Pois é, pessoal, estou começando a ficar preocupado, a guerra está começando a tomar sua forma, seu molde, as coisas estão começando a ficar malucas no mundo, o ponto é se realmente vai sobrar algo para o Brasil ou não, eu ainda não sei, mas sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, hoje vamos fazer toda uma cobertura sobre os recentes acontecimentos dos ataques do Estado Islâmico contra os Estados Unidos, principalmente na rede mundial de computadores. A gente não vai entrar muito no mérito do Charlie Hebdo, que eu não sei se é assim que se fala, mas enfim, a gente não vai entrar muito no âmbito ali do ataque terrorista que teve ao jornal francês. Se você não tá sabendo, talvez num futuro eu volte a falar disso, mas eu ainda não consegui necessariamente estabelecer uma opinião ou um estudo sobre toda essa situação, que é meio complicada. Então hoje vamos falar sobre a situação onde simpatizantes do Estado Islâmico atacaram as redes sociais do Setcom, que é o comando central dos Estados Unidos no Oriente Médio. Eles dominaram o Twitter inicialmente e logo depois a conta no YouTube. Fizeram algumas postagens no Twitter, nenhuma no YouTube, e logo depois de meia hora ambos os perfis caíram. Hoje de manhã eles voltaram para o ar, tanto o Twitter voltou para seu comando, para quem realmente, né, para os Estados Unidos, e o YouTube também voltou ao normal. Mas o que está acontecendo, pessoal? Neste vídeo eu vou explicar tudo para vocês. Bom, eu não preciso nem falar que a gente tá realmente dando alguns passos para uma guerra mundial, o que é bem assustador, né? Os estados terroristas estão tomando a frente loucamente, com ataques a jornais, ataques às redes sociais, o que para muitos teoristas de conspiração acreditam que não é o Estado Islâmico, que é o próprio, às vezes, Estados Unidos fazendo isso para gerar uma guerra com relação à busca de petróleo. Enfim, são milhares de razões apontadas do que pode realmente ser isso que está acontecendo. O que acontece é que o último fato, ou pelo menos o que a gente tem a visão palpável, é de que o Twitter e o YouTube das contas americanas foram invadidas por hackers, e hackers simpatizantes do Estado Islâmico, e eles postaram algumas coisas bem ameaçadoras, do tipo, familiares de soldados, nós sabemos quem são vocês, nós sabemos onde vocês moram, o nome dos seus filhos, o que vocês fazem, as suas rotinas, nós sabemos de tudo. Outra ameaça também feita por eles é de que estão dentro do sistema americano, né? E que dentro daquele sistema eles vão conseguir vazar documentos confidenciais e de que eles têm acesso a muita informação confidencial. Então, isso tudo é muito preocupante. Ao meu ver, não é tão preocupante assim. Afinal de contas, dominar o Twitter, que é uma rede social, e dominar o YouTube parece uma maneira de ameaçar, meio tipo, olha só como a gente é fodão, a gente invade o Twitter e o YouTube. E realmente isso acaba afetando a mente da maioria das pessoas. Porém, uma coisa é você hackear um Twitter que seja do governo americano, ou que seja, porque ainda assim não é o governo americano que faz a segurança do Twitter e nem o do YouTube, né? É o próprio YouTube e o próprio Twitter. Então, não é porque eles conseguem invadir o Twitter e o YouTube que eles vão conseguir invadir sistemas de arquivos confidenciais americanos. Não tô falando que é impossível, mas eu acho realmente que esse princípio de uma guerra virtual, apesar de ser extremamente assustador, tem muita falácia, né? Eu não sei até onde vai ser verdade tudo isso. O mundo está totalmente bagunçado com relação aos ataques terroristas, né? Que nem eu falei, teve o caso recente do Charlie Hebdo e agora teve esse caso de ameaça, né, velho? Essa ameaça ao povo americano, do tipo, nós sabemos onde vocês moram, o que vocês fazem, e em especial com o território deles, galera. É complicado, né, velho? Eu sou realmente contra qualquer tipo de manifestação de ódio, eu sou contra qualquer tipo de manifestação de guerra e cara, eu acho que uma guerra, muitas pessoas que não mereciam morrem, acabam se perdendo. Então é realmente bem desesperador pensar que as coisas estão tomando níveis quase que incontroláveis, sabe? É realmente bem assustador tudo isso que está acontecendo, e eu queria saber a opinião de vocês, se vocês se preocupam, se não. A guerra ainda não chegou aqui no Brasil, ainda bem, né? Assim, pelo menos não escancaradamente, digamos assim. A gente não tem nenhuma influência nisso, não tem nenhuma situação onde, ah, a gente foi hackeado, ah, nossos governos estão dando declarações contra islamismo ou coisas do tipo, mas é realmente bem preocupante. Afinal de contas, os Estados Unidos, querendo ou não, é um país aliado, é um país amigo, e a gente vê a França e a gente sabe que, tipo, as relações precisam ser mantidas, e aí dá medo, às vezes, de um choque rolar, às vezes, entre os Estados Unidos e um país europeu e a França se unir. Então, assim, os laços e uniões que isso pode causar e fortalecer são realmente bem assustadores. Afinal de contas, uma hora, caso isso estoure, todo mundo tem que tomar um lado.
E aí de que lado que vamos ficar, que lado que vamos pensar? Quantas pessoas vão perder para lutar uma guerra que não é nossa? Quer dizer, é realmente bem preocupante a situação e é bom a gente sempre se manter informado. Tem diversos portais de notícias, eu recomendo que vocês sempre fiquem de olho, afinal de contas, porque se amanhã depois acontecer alguma coisa, a população tem um papel fundamental nisso, que é o de se manifestar, que é o de se defender. Então, fiquem de olho, fiquem informados em tudo o que está acontecendo. Não fiquem alienados, não precisa também ficar maluco com isso. Tipo, não, vou pesquisar tudo, vou ficar maluco, vou ficar paranoico, vou tocar o terror no Facebook. Não, não precisa fazer isso. Mas é sempre bom a gente se manter informado, porque caso algo aconteça, é importante que as pessoas estejam na mesma sintonia, para que não tenha lavagem cerebral, para que não tenha, enfim, para que não façamos cagada, certo? Então, o link da notícia do G1, que dá uma boa resumida em tudo que tá acontecendo, apesar de ser G1 e eu não confiar na Globo, mas enfim, dá uma resumida nos principais fatos, está aí na descrição. Eu queria agradecer a todos vocês que assistiram até aqui. Um abraço do Patife, até a próxima e valeu!